Você sabia que os coalas são verdadeiros mestres da preguiça? Esses simpáticos marsupiais australianos passam até 22 horas por dia dormindo, mas não é só por preguiça. O motivo é que sua alimentação é baseada em folhas de eucalipto, que têm poucos nutrientes e muitas toxinas. Por isso, eles precisam economizar o máximo de energia possível. Durante o pouco tempo em que estão acordados, eles comem, se movem lentamente entre as árvores e voltam a dormir. Um estilo de vida tranquilo que combina com o jeitinho calmo da natureza australiana. Quem mais queria uma vida assim tranquila? Siga para mais curiosidades diárias.